could stay, I would only be in your way. So I'll go, but I know I'll think of you every step of the way. And grandeza de Deus e o valor do ser humano.
Senhor Deus de nossos pais. Como é maravilhoso o teu nome em toda a terra. A tua grandeza chega até o céu e é cantada até pelas criancinhas. Tu construíste uma fortaleza para te proteger dos teus inimigos, acabar com todos os que te desafiam. Quando olho para o céu que tu criaste, e para a lua e as estrelas que puseste nos seus lugares, penso: que é, afinal, o ser humano para que te preocupes com ele?